Vai servir. Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Tá certo. Apareceu outra intrusa, uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Ah, merda! Estamos atrás de duas pessoas! Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Só encontra eles. Eu quero os intrusos aqui, porra! Tá me zoando? Virem todas as construções na área. Alguém passou pela gente.
O que foi isso? Vai. Oh!